Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, eu sou o Gustavo Góes, sejam todos bem-vindos ao canal Phalaenopsis Mania. Dia lindo, ensolarado aqui, graças a Deus, a chuva deu uma pequena estiada hoje, embora tenha chovido de madrugada, mas hoje está esse sol maravilhoso para as nossas plantas. E hoje a gente vai fazer aí um plantio em coletivo de algumas Phalaenopsis aqui que já estão floridas. Aqui é aquele cantinho que eu acabei de construir aqui, já tem muitas plantas, as plantas estão começando a se adaptar, tá com pouco tempo, né? Alguns lugares pega até muito sol, eu tenho que começar a fazer, dar um jeito de afastar essas plantas, porque Phalaenopsis não pode ficar com o sol direto, né? Porque sempre dá probleminhas. Aqui, algumas hastes florais já começaram a abrir, olha que coisas lindas. Olha, muito, muito lindo. E aquele sorquidário sempre é muito bonito, né? Muito bonito de estar, muito bonito de passear. Eu já vim aqui mais cedo, já molhei o chão, já molhei as plantas. E a gente vai mantendo essas plantas bem bonitas, bem hidratadas, né? Hoje eu tava vendo que eu tinha, olha, essas falsas aqui, olha a corzinha. E eu tenho uma dessas duas aqui, ó. Então eu estava pensando de não juntar as duas, mas fazer o plantio dessas outras duas aqui, né? E colocar os vasinhos próximos para fazer aquele grande buquê, né? Aquele grande arranjo aí que a gente sempre faz. Vou procurar aqui um vaso. Se eu achar um vaso grande, eu até coloco todas as quatro juntas, né? Então vai fazendo aí um arranjo bem bonito com essas falsas. Todo mundo aqui gosta de... de ver arranjo. Achei aqui esse vaso de barro bem grande, só que ele só tem só um furo aqui embaixo, ó. Então para esse furo não tampar, eu vou colocar esse resto de vaso aqui, ó, no fundo, tá? Para não entupir o fundo. Aqui eu vou colocar as direções até uma altura que dê para que eu possa replantar. E aqui eu vou colocar as mudas, ó. Elas estão fluindo, mas a raiz está muito ruim. Eu vim colocar as duas juntas. E aqui para segurar elas, eu vou colocar pedra brita. Pedra brita faz a vez aí do palitinho, né? Passar aqui um pouco mais de pedra brita. Aqui no sabre tem muito barulho. Aqui é uma chácara. Tem várias chácaras em volta. E as pessoas vêm aqui no final de semana para cortar o gramado. Queimar mato, muita baderna, nada ecológico. Ó, plantei as duas aqui, vou mostrar aqui como que ficou, ó, bem legal essas duas. E aí eu vou colocar elas lá próximas. Aqui tem um adubinho, vou aproveitar e já vou colocar o adubinho aqui, ó, o osmocote.
eu vou colocar lá próximo daquelas outras que tem a mesma floração. E aí vai ficar um cacho bem bonito. Arrumar aqui. Tirar uma aqui do meio que não faça parte. Essa. Ó, tirei. Colocar essa aqui. E essas aqui vão ficar bem aqui no meio. Ó, ornando com todas essas aqui. A floração. Olha como ficou. Não ficaram lindas? Tirar esse preço. Vazão grande, gente. Foi R$10. Né? Barato, né? Tirar aqui isso. Olha como que ficou. Não ficou uma graça? Então eu sempre estou juntando as plantas que tem a mesma floração. Às vezes não necessariamente no mesmo vaso. Ó. Essa aqui está num vaso, essa aqui em outro, mas as duas têm a mesma flor. Então juntando as duas, vai ficando um arranjo, tá vendo? Aqui ó, tem uma que é muito linda mesmo, olha. São duas, tá vendo? Tem uma aqui, outra aqui, eu juntei as duas, olha o tanto de floração que fica. Então estou sempre fazendo isso, juntando aí as floradas para que dê um efeito mais bonito. Aqui tá tão fresquinho, gente, tá um dia ensolarado, mas aqui embaixo tem pouca luz e o ambiente que a gente molha bastante o chão, bastante as plantas, e acaba que fica tudo muito fresquinho, muito gostoso para a gente andar, passear por aí, tá bom? Então o videozinho de hoje foi esse. Se vocês gostaram, curta, se inscreva, compartilhe. Beijo, até o próximo vídeo. E quem gosta de uma mensagenzinha aí, fica até o final. Deixa seu like, curte, se inscreve. E até o próximo vídeo. Bom sábado aí, bom final de semana para vocês. Beijo e tchau. Esperar. Existe palavra mais desafiadora para você do que a palavra esperar? A palavra esperar, ela vem praticamente grudada em outra palavra que é paciência. No mundo de hoje, com tantas correrias, tantas coisas para fazer, a vida passando mais rápido do que um trem, e a gente vendo que a gente está ficando para trás, a gente só quer que as coisas aconteçam o mais rápido possível. E quando você tem um problema para resolver, algo para conquistar, coisa que você quer viver e alguém só te fala que você tem que esperar. Esperar não é você entrar na sua zona de conforto e deixar que essas coisas caem do céu, não. Esperar não é somente você cruzar os seus braços e não pôr o seu pé na rua para conquistar aquilo que você quer, não. Esperar é esperar com paciência. Mas essa paciência, esse esperar, é esperar em Deus. É colocar os seus planos e os seus projetos nas mãos daquele que realmente pode fazer o impossível na tua vida. Eu já falei várias vezes aqui que Deus está com as suas mãos estendidas para te abençoar todos os dias. E Ele é o primeiro a querer te ver bem, a querer te ver feliz. Aliás, Ele não te colocou nesse mundo só para sofrer. Todo o teu sofrimento, ele tem um começo, um meio, e para você ficar feliz, ele vai ter um fim. Mas o fim só depende de você, do quanto que você tem de aprendizado durante essa provação. A paciência que você tem que buscar todos os dias é a paciência de esperar em Deus, até porque todas as coisas vão acontecer na sua vida no momento em que Deus permitir, em que Deus decidir que é o momento. Há tempo para tudo, de morrer, de plantar, de colher, de viver, de sorrir, de chorar.
Mas a paciência guardada em Deus, quando os teus planos estão guardados e confiantes em Deus, esses planos vão ser concretizados à medida que a força da vontade de Deus estiver liberada sobre a tua vida. Se coloca no lugar. Se coloca no lugar de destaque na presença de Deus, fazendo o que é certo, fazendo o que é bom, fazendo suas orações, buscando a Deus primeiramente em todas as coisas que você for fazer, porque Ele mesmo diz que todas as outras coisas lhe serão acrescentadas. Espera com paciência no Senhor, porque a tua fé em Deus nunca vai ser envergonhada. Tudo que a gente espera em Deus acaba uma hora ou outra acontecendo na sua vida. Ah, mas pode demorar. Gente, a coisa vai vir no momento certo. E o que não tiver para acontecer, não acontecerá. Porque Deus, Ele vai fazer o que há de melhor pela tua vida. Algumas coisas acontecem mais rápidas, outras passam anos para acontecer, e algumas coisas acontecem que não são tão boas, e a gente pensa, poxa, mas foi permissão de Deus. Tudo é permissão de Deus. O momento em que você coloca o teu coração para entender que todas as coisas que acontecem na tua vida é permissão de Deus, você começa a encarar essas coisas, tanto as boas quanto as ruins, como um presságio divino. Como uma coisa boa para o teu aprendizado, como um fortalecimento para a tua alma. Esperar, sim, com paciência no Senhor, é ir para a rua e lutar pelo aquilo que você quer. É colocar o seu pé no caminho de madrugada, cedo, porque a palavra de Deus também fala que Deus, Ele vai te ajudar desde que você se esforce. Esforça-te e eu te ajudarei. Há um ditado que fala que quem cedo madruga, Deus ajuda quem cedo madruga. Então corre atrás. Não espera cair do céu, não, que a única coisa que vai cair do céu é um cocô de pombo na tua testa. Não vai acontecer nada caindo do céu se você não correr atrás. Levanta, sacode a poeira, dá a volta por cima, corre atrás dos teus objetivos. Que Deus do céu, Ele vai te olhar e vai dizer, olha, aquela pessoa ali se esforça, então eu vou ajudá-la. Espera com paciência, porque a paciência é a chave para você conquistar tudo aquilo que você merece. Tá bom? Não espera que as coisas aconteçam quando for somente por acaso. Corre atrás. Entrega para Deus e corre atrás, porque Deus vai fazer o melhor para a sua vida. Lembra sempre desse ditado, o que flor para ser, florescerá. Deus te abençoe, tenha um ótimo dia de sábado aí, que as pessoas que você ama possam estar junto com você, e aquelas que estão distantes, manda uma mensagem, faz uma ligação, faz uma chamada de vídeo, mostra que você precisa daquele amor, precisa daquele carinho. Que Deus abençoe vocês, tenha um dia iluminado. Gratidão, gratiluz para